Fala, galerinha do YouTube, muito boa noite. Aqui quem Isso é sério fala. mesmo? O morcego tá achando que uma planta gigante vai salvar a cidade? O cara pirou de vez. Aqui quem fala é Renato jogando com mais um vídeo de. O que é aquela coisa? É o morcego! Vamos voltar! Vamos, vamos! Renato jogando. E achei um. Com Batman Arcanite, e vamos ver se. Foi por pouco. O Batman pegou os caras. É o morcego, vai pra cima. Coitado. Beleza, agora que a gente arranjou isso, deixa eu ver se tem alguma missão secundária pra gente fazer. Ah, vou tentar isso daqui. Senhor, um helicóptero do TPGC relatou um bate-símbolo em chamas em um trilhado em Otisburg. Parece que Azrael demonstra estar disposto para mais um desafio. Isso é bom. O cavaleiro de Arcanja matou o morcego? Ele só fala. Isso. Veio o Batman dirigir por uma parede como se ela nem existisse. Aqui a gente dá o bate-símbolo. Ah, meu Deus, está com aquele jato no céu. Está vendo tudo o que fazemos. Opa. Ah lá o jato lá. Lembre-se, a gente tá aqui. Bom, o jato agora fica monitorando. Não decepciona ele. Agora a gente controla o jato não, né? Por enquanto não. Mas aqui a gente tem. São feitas de quê? O lança-foguetes não faz nem cócegas nelas. Então tá onde? A munição do Batman não vai nem arranhar. Não era pra ele estar aqui? Ele tá ferrado. Que estranho. Não vejo nenhuma marca. O único incêndio que eu vejo é esse prédio aqui, então vou tentar. Para os rebeldes em Santa Prisca. Estão sempre contratando mercenários. Mas ninguém quer parar na prisão de lá. Não tem nada aqui não, cara. Não. Vou nesse daqui então. Mas e se chegar nesse ponto? Não tô dizendo que vai chegar. Mas
tratou a gente como lixo. Mas e o cavaleiro? Ele entende a gente. Ele cuida da gente. Vamos passar por isso aqui então? Cadê? Vamos passar por incêndio que é melhor. Vagalume atacou o posto dos bombeiros em Otisburg. Ele não vai se safar dos bombeiros. Ah, depois eu pego aquilo ali. Na hora que eu vou, aparece aquele caminho que eu fui blindado pra buscar. Pode vir. Ainda brincando com fogo, Batman? Acabou, Vagalume. Claro. Nunca! Roda queima! E você vai queimar com ela! Gotham vai queimar! Não, eu só preciso prender você. Caraca, ele dá uma volta, olha só que você fala. Gotham vai pegar fogo essa noite. E você também. Venha para a luz. Boa, já é esperto. Não! Não, digo eu. Não, gente. Que isso? Aí. Não pode me deter. Peguei. Cai. Corta. Precisa queimar. Ele me levou junto? Prenda ele. Não. Batman. De pé, Lynch. Vou queimar por isso. Todos vocês. Faz tempo que quero isso para minha coleção. Continue detonando por aí, Batman. Tranquilo. Queimaduras de terceiro grau, a pele rachada, dura, aquele brilho lindo e sério.
Se tivesse que escolher, acho que queimaduras seriam minhas cicatrizes preferidas. Queimaduras e cicatrizes da mente. Né, Bruce? Ah, sai pra lá. Agora vamos ver aquele blindado, né, que eu tava procurando hoje. Senhor, estou enviando a localização do DMP. Os tenentes da milícia estão fugindo de medo. Não diminua o ritmo. Isso é sério mesmo? O morcego tá achando que uma planta gigante vai salvar a cidade? Eu quero que eu te pegue. Agora a gente pega ele. Que eu vou perder mesmo, tá? Pelo menos eu pego esse daqui. Ah, ele tá aqui! O que que foi isso? Você e eu vamos conversar sobre o charada. Tá, tudo bem. Você que manda. Você é muito gentil. Beleza. Que isso, gente? Vi o Batman dirigir por uma parede como se ela nem existisse. Vou fechar o vídeo. Desculpa, gente. Então foi o seguinte, eu vou fechar o vídeo por aqui. No próximo a gente continua pra trás desse carro blindado e fazer as outras missões secundárias, beleza? Um abraço, até a próxima e valeu!